Vou te dar uma dica rápida para você deixar o seu PC mais rápido. Simplesinho, ó. Você vai vir aqui no seu Windows 10, tá? Ó, lembrando que essa dica aqui é pro Windows 10. Você vai clicar aqui. Configurações. Se liga no movimento, ó. Vamos esperar abrir. O PC é bem fraquinho. É um Celeron. Ele tá com HD de notebook ali, onde o Windows está instalado. A gente vai vir aqui, ó, em privacidade, ó. Pegou? Vai vir aqui. Configurações. Beleza? Depois eu vou em privacidade, tá? E aqui a gente vai descer aqui, ó, ó. Aplicativos em segundo plano, beleza? E vamos estar desativando isso daqui, ó. Pronto. Eu particularmente não uso nenhum desses negócios de fundo aqui, ó. Então não me atrapalha em nada e o PC fica mais rápido para poder navegar. Porque, olha aqui, galera, ele é um Celeronzinho. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqueles embutidos, ó. Olha lá, o J4005. E isso aqui que eu fiz ajuda ele a ficar mais rápido. Beleza? Tamo junto, dica rapidaça aí. Faz aí, testa e depois você vem cá e comenta se o seu PC ficou mais rápido. Pra poder saber se deu certo pra você. Pra mim sempre funcionou. Show de bola, tamo junto. Não esquece de deixar aquele mega like. Clica no inscrever-se aqui embaixo. Tamo junto, galera. Fui!